1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Grows more and more. O quê? Não. Électronique. Is a valuable resource. I'm in a mono with the
errados, isso? Não. Ah, escrito desgraçado. Ah, oba. Que isso, eu nasci morto. N Ângelo. Você está jogando? Poxa. Por que você me chamou então? Hã? Por que você me chamou? Porra, eu te chamei fazem 3 horas. Não, você perguntou que hora que eu saí. Só que eu tava conversando com a minha mãe sobre uns negócios aqui. Peraí. O fio do meu fone tava com um nó. O que você queria, Gui? Nada, eu só pra jogar The Fuck. Imaginei que vocês. Amanhã eu saio meio-dia, Gui. Aí, ó. É, folga. Folgado, né? Chama. Oi, hoje eu quase. Não trampa não, deixa eu. EGB válvulas. É, do lado da Ava. Lá, do lado. Tem que entrar no distrito. De barrinha. É, no distrito. Você pegou o jogo de ontem, Guilherme? Da Black? Peguei, mas eu não lembro. É do Alien. Ah, é verdade. Ah, o de hoje é meio bosta. Né? Eu já... É. Porque assim, eu já tenho. Eu já tinha, peguei ano passado. O que que é esse jogo? Eu nem vi. Metrô. Ah. Isso. É de tiro, não é? Ok, você também se quiser jogar Dauntless? Eu baixei, acho meio chato, senhor. É. Porque, tipo, graficamente no... Ele é meio esquisito. Barril. Tipo assim, ele parecia ser bonito. Parecia ser bonito quando eu vi o gameplay dele. Aí eu baixei e achei ele feio. É meio bosta. Porque, tipo, você precisa. Pra cada missão você tem que fazer uma armadura. É meio merda. É, cadê o Cleiton? Ah, é tipo. Não é tipo um Monster Hunter. Né? Que ele tá transportando. Ninguém, você já decidiu. Você decidiu o que você ia fazer no Natal? Ficar em casa. Onde nós vai? Não, vou viajar. Feliz mundo. Uhum. Ah. Só não me pergunto pra onde, como sabe? Qual outra fazenda sua? Ah, não, senão. Será que eu encarregado não? Como é que o caseiro me rouba, né? Ah, eu cheguei na hora certa, na minha música. Aí sim. Aí ele pula. Eu tô com o Batman, tá? Vou montar pra poder ouvir o Fert. Deixa eu desmontar. É, Luke. Como que você conseguiu entrar nessa sala, Churros? O cliente puxou? Provavelmente. Porque essa sala aqui é privadaço? Essa sala não aparece no servidor, porque eu não tenho. Permissão. Mas daqui você me puxou então, porque eu apareci aqui do lado. É. Mas basicamente é só pra quando a gente não quer contar com alguém. Depois, eu não vou entrar agora pra não interferir. Não sei se vai interferir. Eu desconecto da tua conta aqui. Nossa, eu vou jogar até a conta do Play principal. E depois você pode jogar de novo. É nada, o Natal e Ano Novo, eu não vou estar aqui. Se você quiser jogar, tá bom. Não, mas eu vou. Acho que eu renovo essa semana. Que isso, mano? Eu vi isso aí.
Monster Hunter é um jogo legal, mas não roda aqui. Tenho certeza. Vou morrer. Você não tem Monster Hunter, né, Gui? Não. Corre, corre. Vocês estão em dois? Ou o Cleto vai ficar? Cretino, velho. Vou morrer com fogo ainda, velho. Não tá nem com bagulho. Eu fiquei com um de vida ali que estourou a barriga. E aí, Clayton? E aí? Suave, mano. Clayton, você vai fazer no Natal? Ficar com a minha família, por quê? Perguntando, né? Que não, que você planeja. Não, não tô planejando nada, só tô perguntando. Tá. Uma área. Como é que é, Coelho? Uma área. Você fecha? Quando? No Natal, porra. Ah, beleza. É, Cleto, tu tá craque no The Cycle já? Já, velho. Não consegui jogar essa porra direito, velho. Mano, eu vou até abrir aqui só pra ver se o esquadrão tá lá. Não é possível, velho. Eu coordenando pra jogar. Só que aí jogou eu, o Gui, o Cleito e o Randall. Aí o Randall fez uma incrível jogada de ficar parado. É. The Psycho. É, pela Epic Games. Aí o Gui falou, não, Randall, com o Randall não dá. E não tinha como fechar o squad pra ficar só em três. Aí a gente chamou o Thiago. Na hora que o Thiago entrou, o jogo resolveu fechar o modo esquadrão. Só podia sólido. E quanto que é o Spotify mesmo? 17? Aí, eu dali. Chegou esse seu cartão? Não. Apesar de eu ter recebido a notificação do banco de aqui, sim. Ixi. Se correr de pontal se perderem, tá? Isso é. Esse foi o correio, esse foi o banco que não mandou e foi bom. Também é um celular. Gui, eu incentivo pros caras ir trabalhar amanhã mais cedo. É até meio-dia, né? Mas o incentivo foi que o patrão falou que se terminar até meio-dia, ele vai pagar 4 fardos de cerveja. Caralho! É sério! O brabo, hein? Porra! Aí ele virou pra mim, você bebe? Não. Foda-se, você tem que falar que bebe, show, porra! É, pô. Eu nem vou ficar lá, vai dar meio-dia, eu vou sair, não vou ficar lá pra beber. Fala pra ele comprar uma carreirinha de pó pra você, mano. É. Porque tem um moleque lá no. O torneiro. Cuidado, é. Os caras ficam zoando ele de drogado, que ele chega todo dia com o nariz branco. Que isso? Porra! Pega no fogo, bicho. Deixa eu ver se o esquadrão tá aqui. Não, o esquadrão voltou, Gui. É, Cleito. Deixa esses dois no C e vem jogar uma de saco comigo. Meu ovo. Qual foi? Você não já assinou, Corno? Eu não renovei ainda o baú. Eu não, né? Deixa o Guilherme sozinho lá. Peraí. Eu buguei agora. O Corno já não tá jogando? Ora, ora. Ué?
Vocês estão no quê? Galhão? Ou no meio? Né? Bergantin. Entra aí, Choro, que ele tá enrolando. Essa merda, não. Mas você não tá na sua conta, Coelho? Então. Não tem como entrar. Bom, entra na do Cleito. Gui, streama aí. Fazendo um favor. Eu que stream on no YouTube, show. Tá, né? Aquele. Tá, pô. Qual é o nome do canal? GIFs Player. Aí sim. GIFs Player? Tem que pôr player. É clássico. GIFs Gamer. Ou é Gamer. GIFs Craft. Você tem um canal de Minecraft, Gui. Você nunca me falou. Só aparecem pessoas famosas. Tá? Ah, entendeu. Jogou bem. Comigo só. Ué, como eu morri? Jogou alguém bem. Me recita aí. Tô chegando aí. Nem sei se vai dar tempo. Ué? Morri. Acho que por fim científico você deve ver qual cor da chama vai aparecer. É. Ué. Ah, Gui, você falou pro... Eu também cheguei morto no servidor. Gui, você falou pro Clayton da nossa aventura. Que vocês roubaram um barco. Aí o barco do cara pegou um crack aqui e juntou no nosso barco. Ah, lá vem o doente. Ô Gui, você acertou. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. O nosso galeão pegou um Kraken na hora que o Gui e o Luiz chegaram com a corveta. Aí juntou os dois barcos no Kraken. Aí um bateu no outro e naufragou. Eu lembro, pô, eu tava nesse dia. Não. Assistindo. Ah. Verdade, eu tava nesse dia também, mano. Eu era o galeão. Cara, como assim, mano? Tinha nem como arrumar. Essas merdas spawnando nascendo pra ser lado. Tem um barril aí. Ai, meu Deus! MC Hollywood, oi, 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 versus. Versus Psycho Killer. Meu Deus. Melhor música já feita. Vou botar uma música aqui. É, vocês estão com um gás de depósito? Eu não sei, eu acabei de entrar. Alguém streama, por favor. Ué, mas o Guilherme já tá streamando já, pô. Eita, preula. Obrigado. Feito, bota as músicas aí pra nós. Não, mas já tô tocando a música já, o porno. Já, vixe, não vou me contar. O primeiro fart? Ou é o fart simples? O que seria o primeiro forte? Aquele que não precisa colocar a forte normal. Você é forte normal esse aqui. Não, não. Eu falo primeiro forte ou é forte simples? Não. Por que meu RD não tá tocando? Justo. Eu vou sair, vou entrar de novo. Puxa ele. Vê se desbugou aí.
Dun, dun, dun. Ok. Morreu. Eu dei um nome. Consegui dar um nome pro negócio aqui da família. Nossa, soberano da minha avó. Pinhata. Gustavo Pinhata. Era o no nosso professor de pneumática. Mano, okay. Eu não prestei atenção que o forte estava. Vocês estavam falando forte, velho. Achei que tava só luteando só. Você luteou forte. É, eu tava luteando forte. É que eu não vi um esqueleto, velho. Eu não falei, foi meio bugado. Ele tinha spawnando parte da lado. Ah, o server tá lotado. Por que esses bugs dá quando o servidor tá lotado? É. Ele fica lento. Data analytics aqui. Esse barquinho é real, já tava aí? Eu tô luteando ele, velho. Ah, não tem um baio de pó nessa coisa de super barco. Oi, Gui. Ó, fica aqui no barco observando, vai. Vocês dois fazem. Na verdade, um faz, né? Pelo seu negócio aí. Oi, oi. Tô chegando com o baio de pó nessa coisa. Pranirala. Ah, eu sabia que isso ia acontecer. Cadê os bichos, louco? Os bichos é louco. Ai, filha da puta, já acabou o gelo. Mas nem sei me explodir, tá vagabundo. Mas eu não explodi. Justo. É, Clay, você achou um bom incentivo do patrão? Um ótimo incentivo. Pra você ir embora cedo. Matei nessa porra. Vai entrar uma hora mais cedo também. É, mas isso aí. 4 mais cedo. É, basicamente terminar de montar as que já tá encaminhada, empacotar e acabou. Ah, mas o que você faz no trampo, Choro? Não perguntei isso. Pega a chave de Ashton aqui. Ah não, na verdade eu vou deixar a chave de Ashton já aqui do lado forte. Pode. Atualmente eu faço um pouco de tudo, mas meu principal papel é montar atuador e posicionador nas válvulas. Ah, atuador, fala pistão, porra. É um pistão. Opa, achei uma corvetinha, hein? Ao norte. Eu não sei se tá vindo nessa direção, na verdade. Atrás das pedras. Bem devagarzinha. Tá bem próximo, na verdade, tá? Só que... Quero ver a usadia dela. Ajudando a montar as válvulas que não... As válvulas em si, não... Se baixo da vida mesmo. Acho que ela vai ser bem ousada. Na verdade, eles estão passando paralelo, velho. Então não virou direto pra cá. É. Mas aí o cara vai se atirar, né? E tá muito próximo, velho. Pela angulação, não. Não dá ângulo pro canhão. Mas o Gui já foi lá claro conferir. Claro que vai, então os caras aqui do lado, mano. Calmou aí, velho. Você tirou só agora. Não, você já tirou. Você tirou? Você tirou. Aí ele começou a atirar neles também. Aham. Quer que eu tire o barco daqui ou tá assim? Não. Vocês já acabaram forte? Não. Não. Ah, tem um cara vindo. Eu não sei onde ele tá. Agora eles viraram pra gente, vamos tirar o barco daqui. Só tomei um tiro da caveira, filha da puta, velho. A gente vai bater neles, velho. Ah, sem meme. Foi de jeito de tirar o barco. Ah, ele foi dar o dash, ele errou. Acho que o Gui também. Não deu, deixa eu só pular. Isso, oh, Gui! Ah, ele é um coroa, tô indo lá. Morreu, acho que é gringo. Ou ele só tem língua presa, só. Ai! Olha essa... Mano, o que Tem véio, como jogar com forte, gringo? Tá, não, porra.
Como eu disse, o gringo tem língua presa. Não sei. Pô, ele é mudo. Começou o C2. Pô, ele é mudo. Vai que é um cara da... Vai que é um cara da Guatemala. Difícil ele ser computador. A gente vai tomar muita bala do forte, velho. Só voltar e encostar lá onde a gente tá. Mas eu não sei se a gente deu o suficiente pra ele afundar. Deu? Assim. Então já. Uns 10 segundos. O Coelho, teve uma vez que eu tava jogando o Genshin com o Thiago. Entrou um cara, Coelho, da Guatemala pra jogar com a gente. Caralho. Tem outro barco vindo pra cá, mano. Parece um galeão. Agora é um controle. Não. É um galeão player. É, deixa eu ver a direção. W. O cara consegue tirar a água ainda aqui. Deixa eu ver. Aqui nem tem água ali dentro. Ah, mas aqui eu escutei muito barulho. Nossa, os caras quebrou o timão de novo, velho. Coelho, você tá brabo? Pô, é foda eu dirigir com o timão assim, velho. Clito, pega a madeirinha aí, conserta é o timão aqui pra ele. É que você nunca pegou o meu gol antigo. Colocar o volante reto e tá reto pra esquerda. Comida. Ah, tá vendo o galão. Pô, mas nem tem comida direito. Ainda tá tirando a gente. Não deu certo nem não, coelho. Divide banana, coelho. Melhor coisa. Que isso, as ideias? Bom. Qual a direção do galão que vocês falaram? O galão tá vindo pra cá? Ah, que isso? É ilha, velho, né? Tá do lado da torre, filha da puta, tirando nós. Acho que é um galeão de player, não, né? Não preciso procurar, né? É, pelas eles estão com a vela acesa, eu acho que ele vai bater na ilha. Foi essa perspectiva só. Aí, Ana. Tô batendo quebrado. Na ilha, tô passando direto. Eu tô chegando eles. Ah, Cleito, voltando. Resumindo. Algumas peças não ficam prontas, eu tenho que fazer terminar as peças, ou seja, eu tenho que usar as maquininhas lá de corte, que eu esqueci o nome agora. Os braços é tudo pinicano, cadê? Eu também esqueci o nome, como é que é o nome? Eles falam Makita, não é Makita. É, eu ia falar Makita na verdade. É, pelo nível ali, os barquinhos é noob mesmo, que tá uma vela pro cada lado. Tem certeza pra mim? Ah não, agora eu vi, tá tudo torto mesmo. Tudo torto. Mas eles deram meia volta, será que eles vão vir pra cá na emoção? Estão dando volta. Eles devem estar assim, nossa, que jogo é legal. Acho que eles afundaram, mano. Mas acho que não tem recurso pra peitar eles. Vocês vão fazer uma partida forte, nossa. Cara, esse forte comum tá demorado, hein? Rapaz. Porque tá demorando pra spawnar os bichos. O server tá lotado e tá acontecendo muita coisa. É pro server não cair, eles ficam lançando esqueleto de pouquinho em pouquinho. Já não tocou essa música. Vamos ver, agora eles vão jogar em cima da ilha, tenho certeza disso. Jogar em cima da ilha. Olha lá o galeão como vai em cima da ilha, dando grau. Meu amigo. Agora eu vi as velas brancas dele. Se pá, é vela branca. Se pá, não é vela branca. Eu tô usando a corvetinha, mano. Se pá, a corvetinha quer voltar. É, o cara não tinha nada a perder.
Mas ele vai morrer igual um bosta de novo. Tá chegando, tá chegando, tá chegando. Too late, ó. Aí ele volta a ter mais 4 no bar. Eu tô aqui de vigia, pô. É, hoje é o Cleiton vigia, não é ele. Então é que você não serve de vigia, né, ô safado? Verdade. Pode nem pegar uma arma. Meu Deus, cara, você não consegue vigiar e desvaziar uma caixa de depósito. É porque de cima é melhor. Você decidir, perco muita visão. E como você morreu que eu não acabei perdendo? Posso. Ah. Ixi, tinha um cara morto aqui, velho. Hã? É, tinha um cara morto aqui no barco dos Feraditos. Ah, o Guilherme. Não era ele. Era outro cara. Caralho. Deve ser do Galeão, deve que ele morreu quando bateu. Não, Galeãozinho, não vire para cá, Galeãozinho. Você tá fazendo escolha errada, Galeão. Tá com medo, Cleto? Eles deveriam estar com medo. A gente só perde tempo, só. É, eu acho que agora eles vão vir pra cá. Recurso, né? Não tem, né? Não, tá uma nobre esquisita, que porra é essa? Os caras tá tudo bêbado de ir no Galeão. Vem, pelo mapa só eles. Onde tu colocou a caixa de depósito? Ah, achei. Tá aqui atrás do bagulho. Aí, tio, eu vou esvaziar ela. E o Barkenham, você pegou tudo ele lá? Ah, tinha pouquinha coisa, mas as balas já peguei. Mano, esse tubarão aqui. Hum? Tem um tubarão ali, velho. Estranho. É esquisito. Caraca, essa mano, eu vou escutar essa música uma vez, tá mó bom. Essa música é boa. Cleiton, me fala o nome dela que eu não, já que você colocou no chat privado, aí eu não consigo ver. Você não consegue ver? Eu não sabia, mas a música dela é From Now On. Nossa, sai do lado bom. From Now On. From Now On. Ela é o quê? Remix? Não sei, na verdade. É Gabriel Ponte. Charlotte Boss. Nossa, 2 minutos e 23 só? Muitos remix assim, chorando. Não passa de 3 minutos. Essa aqui mesmo. Cacetado. Ô, vê se o Galeão tá indo pra nós, ô Coelho. Se eu não tô mais na superfície. Eu tô morto, peraí. Puta que pariu. Não, por algum motivo a gente tá escutando cada clique que você dá. Assim que nós derrotar o boss, nós já vai abrir o bagulho ou nós vai esperar? É playlist do Gui? É. Ah. Acho que. Você não tá colocando mais música, né, Gui? Meu parou de tocar. Eu tô colocando umas 4 músicas na última semana. Realmente atualizo pro lixo. Essa música me lembra uma outra. Só que eu não estou lembrando, não.
Era um remix de Monster, o Play. Às vezes é a música original de Monster. Mas como não. Monster, como Monster. Ah, aquela do... Monster. Então, às vezes, era a música original. Não, mas... É, não sei. É uma, mas é, era uma ajeitadinha. Que ela lançou uma versão atual dela. Ela foi realmente lançada. Ela tá na minha playlist. Me matou. Era a caveira, mano. O que é isso aí, Paty? É pra abrir o... a recompensa? Ah. Ah. Vai, clica, vem pensando no bagulho aqui. Eu não sei se vai dar certo, na real, com ele. Ali os negócios pequenos não vai dar, não. Que isso? Aqui, ó. Você deu dano aí, Gui? Coloquei aqui onde eu coloquei. Cadê o dano em algum de vocês dois? Não. Não. Caramba, mano. Deu dano em alguém? Desconfiei, Gui, de pensar. Faca. Voltei. Ah, botou tudo, você sabe? Por que você explodiu aquele barril aqui? Eu não carrego o barril. Achou humilhante? Não. Tinha mais de um lá, provavelmente, né? Bugado e o hit reg e o hit de box que apareceu. Hit marker é tudo bem. Eu desaiei no horizonte que ele falou. Eu achei que dava mais coisa forte como. Já deu. Foi nerfado. Sacanagem. Segura pro C. Vou pegar o C, velho. Ou não? Vai não, vai não. Pô, não. Pô. Os barris do forte vai resolver só. Bicho, já conseguiu comprar aquela... Você já quer lutear aqui depois, mano? Arma que você queria no The Psycho? Eu já comprei. Caraca, jogaram mal. Joguei duas partidas hoje. Tu tá jogando solo também, Gui? Jogando solo não, joguei com o Gui hoje. Duas partidas. Você abriu o ball de Ash, irmão? Acho que sim. Passei 12k de ouro, como é mesmo? Caralho, que puto. 9k eu peguei jogando com você. Cara, o joguinho realmente é divertido, eu achava que não era tão. Eu tenho que juntar pra comprar aquela skill. Qual isso? Que a gente tava irritado. Ah, velho, não faz sentido a skill da IK. Skill? Né? Tem uma skill da IK. Que ela faz em por si mesmo? Explode tudo, o chão. O cara chega, cola em você e te sola. Aquela minha eu jogo uma granada, a outra só explode em volta. Na minha tem um delayzinho, aquela lá é instantânea. Acho que eu já tenho ela liberada, mas eu tenho que comprar. Canagem. Obrigado. Eu só achei um pouco difícil ficar em primeiro. Acho que sobrou só um presentinho, mano. Vai tomando como presente. Não faz muito sentido, velho. Eu não sei como as pessoas vão ser tantos pontos. Porque
Porque kill dá 5 pontos se você elimina o cara. Não, mas você tem que eliminar o cara, tá ligado? É, se ele só, você só cai ele. Menos nada. Quero alguma coisa. Acho que a mais fácil de ficar em primeiro é aquela quando tem gás, porque os pontos. Quem tiver mais gás vai ganhar, basicamente. Gás ainda falou tia ele, ele não, né? Os gás ainda falou tia ele, né? Ô, Coelho, se eu não me engano, roda no seu notebook desse saco. Ah, duvido mesmo. Caramba, não, roda. O Rafael joga ele muito mal otimizado. É, isso é verdade. No do Cleito tá rodando. Bem merda, na verdade. Bem merda. É. Tudo no mínimo 30 FPS tá rodando. Aquele galeão ali na esquerda sua é o mesmo galeão daquela hora ou é? O próprio. Fantasma. Pega uma passada. Pega aqui na minha mão, porra. Pega aqui. Tem uma câmera ali. Vamos no cara pra dar uma, tá? Dá não, Cleito, ele vai falar. Ele vai ler só uma frase que você vai morrer amanhã. Cara, velho, eu detesto esse tipo de gente, velho. Hã? Por que você detesta esse tipo? Essa porra de povo, velho, esqueci o nome. Você tem um outro cigano, velho. Cigano, isso, desgraça. Ah, racista. Povo francês aí, tão divertido. Let's go aqui. Pega aí um viado. Caraca, só a comida, hein? Vapo, vapo. Pocket, pocket. Só conheço gente esquisita. Fazer o que, Neg? Toma no cu, mano. Eu quero ver quando mais vai fazer as análises de Gona que tava fazendo hoje no fundo dos carros, só que bêbado. Cara, aquele fazer filho que chora. Eu tava na casa do Cleiton hoje, velho. Fizeram assistir carros 3 de novo, velho. Quem? Dando análises ainda. Análise, exato. Não, mas vai ter que assistir o Carros 2, né, porra. Hoje? É, vai ter que assistir todos os carros. Não, hoje, porra, não, hoje foi, não. Não, foi quando? A gente viu o Carros 3 hoje, é. Ah. De novo. Ô, puta, foi merda, velho. Estragaram esse porra. Não, imagina se eu tivesse falado 45 vezes que era merda, né? É, mas queria pra ver, né? Fala assim, Canto, eu queria sofrer. Cara, um coach que escreveu o livro. Queria sofrer, eu quero saber. Mas surgiram questionamentos interessantes quando a gente viu o filme, não, tipo... Não. Mas os questionamentos que surgiram eu já tinha feito antes. Que já tinham surgido antes. Quais, no caso, que agora não tô lembrando. Por que ela tem DF? Ah. Como que o carro dá uma luz? É. E porque o McQueen não tem bigode, que a maioria dos carros tem bigode. Ele não tem, eu tava pensando, mas ele não tem entrada pra radiador. Não tem, é, não tem, velho, não tem radiador e deve esquentar com uma desgraça. Por isso que ele não tem um bom desempenho. Mano, você acha que a cor dele é vermelha, né, velho, mas é o calor. Calor, exato, mano. É branco, na verdade. Ele é um preto que tá esse hiper quente. Foi o comentário que eu disse, existe racismo no universo do... É, o cara... Uma rápida conclusão de que não existe. Mas é, não existe. Não, se você for ver pelo 2, tem, por causa dos tranqueiros lá. Não, mas isso é que é racismo. Lógico que é. Preconceito, eu não lembro, no Project 3 o Naquele
subindo aqui, ó. É, o Ricão lá chegou pro mais isso, tranqueira. Não! Valeu, galera. Vai no nível do galeão, não? Quer afundar o galeão plantado? Aí o Cleito deu a cal. Aí eu só sigo o ordem. Então vambora. Nossa, cara, entra 89 balas. Aí tem que parar no outro Fox Luthier. Não, meu Deus do céu. Por quê? O galeão plantado tá na cola, deixa eu lá. Deixa eu tentar fazer. Vou dar minha volta aqui. Eu baixo, a gente dá o pé, velho. É sério que você vai tentar ancorar eles? Não, não dá pra ancorar, mas pode ser que tenha um barril. Pro lado direito, Cleiton, seu doente. Quê? A vela, pro lado direito. Ah, a enchente? Mas por que você quer ir pra enchente? Não vou pra enchente, não, eu sou débil mental. Que isso, só morri. Só a caixa de depósito. Roubei a caixa de depósito deles. Ai, socorro, eu sou preso. Peste, W. Aí, Geek, ajuda aí o Geek, ele roubou uma caixa de depósito. Tá longe pra caralho, já. Mano, tem 35 balas com ela. Dá minha volta aí, pega o guerreiro. Porra, os caras tá na nossa cola mesmo, velho. Tá. Cadê o Tutu? Acelera aí, acelera e pega. Eu achei que eles vão entrar na gente. Minha volta aí, porra. Salve, Valda. Tamo andando. Tamo chegando no forte já. Né? Salve, Valda. Frente aí, porra. Vestido. Olha que bela imagem. Tipo. Eles atiraram mesmo? Uhum. Tiraram. No meu é só um. Eles atiraram um quente, velho. Eu não tô escutando as palmas. Eu não tô amarelo. Ele vai ter que lutar com essa porra, não vai dar parar não com ele. Ele vai fazer ladinho, vai ficar girando aqui. Ah, ele não precisa parar, né? Só pra ele pegar o Guilherme. É, então aqui do lado do Ford. Mas o Guilherme não tá no barco deles. Ah, mas ele vai pegar o nosso barco, Cleito. Caralho, mano. Que isso? Porra, que isso? O galhão passou na frente, mano. A gente andou em círculo, porra. Achei que a gente tinha saído, não prestei atenção. Caralho, Cleito. Você tá prestando atenção aí que não vai pegar o Guilherme. Achei que larga ele aí, foda-se. Ele tá com 35 balas de canhão. Bala de canhão. É, 35 balas pra não é pegar. Pronto. Aí, da próxima vez a gente vai procurando o caixa de depósito no Nazir. Chorou, entre. Teve um jogo que tinha uma caixa de depósito esperando no outro. Ah, né? Ah, tá. Aí. Ih, eles bateram. Não, bateram não. É, eu vou ter que sentar o cacete. Vai, Cleito. Como fire? Fire! Candle! Senta direito essa porra aqui. A colônia já tá. Oh! O que tá saindo essa fumaça lá? É bala especial. É bala de touro. Mas o Gui tá tirando bala nela, mano. Será? Toda bola pra tirar especial, chefe. Joga pra direita aí com ele um pouquinho. Eu só joguei pra esquerda aqui pra desviar da pedra. Ah, tranquilo então. Maré tá suave também aqui. É, graças a Deus. Isso que eu não vou afundar não, mano. Matar o capitão, Guilherme. Ô, bola especial, hein, velho. Afundarão? Ui! Não, não. Racha?
Nem adianta tirar mais, a gente tá do lado dos caras, tá ligado? Olha isso. Cavalo de fogo nessas pragas aí. Ai. Caralho, porra, Maré. Fundou. Tá muito rebaixado, pessoal. Fundou. Você concluiu o objetivo de um evento de desafio. Que é isso? Apareceu só pra mim daí? Só pra você. Calmou, guerreiro, calmou. É porque no jogo tem missão diária agora, né? Deve ter sido concluído. Estamos em um saldo negativo de 9 balls. De 12 balls, né? Só tudo isso? Ah, mas tá na média, 40 balls. Não. 40 balas, isso é verdade. Aí, já nasceu, já saiu. Só puxa aí. Tem que dar um toque pra frente. Pra frente, velho, radar power. Ah, não, verdade, tá? Caramba! Já vi a maré. Outra não posso falar, eu não posso falar muito, não, porque dá uma raiva. Da primeira vez que eu fui usar esse arpão aí, eu errei umas 5 vezes seguidas. Mas arpão, ah, assim como não só arpão, né? Mas um monte de coisa. É, peguei câmera ritualística. Não dá pra usar nada, mas. Outra caixa. Não, né? Não. Especiarias. Beleza. Ah, mas o desenho é igualzinho dessa caixa aí da FZ. Cara, cadê o negócio, velho? Tá bugado, velho. Eu tô pegando o bagulho. Tipo. O arpão bateu e voltou. Bruh. Vupti-vupti-vapt. Cadê a caixita pra desvaziar? Falou cacheta, eu já lembrei de um negócio que tem que pôr nas válvulas. Chama gacheta. Fala logo que a pessoa toma na cacheta, né? Oi? Vem falar. Confesso que eu não tinha nem reparado que a bola tava montada. A parte na direita. Parte ativa. O objetivo é sacar 45 fortes. Cacete. Cacetada? No bergantinho? Aí sim. Olha o choro desmerecendo nós, velho. Não tô desmerecendo. Aí sim. O Platão já fez com esse barra.
Esse barco, velho. O Guilherme já pegou uma corvetinha por 12 horas, mano. Você viu o casco dela, tava tudo remendado. Era uma skin nova. Le Kraken. Mentira. É, velho. Cara, seria muito engraçado se eu chegasse um Kraken agora. Ah, eu acho que isso aí... Eu ia morrer que nem bosta. Né? É. Eu não sei se você sabe, Choro, mas olha aqui, ó. O que é? Joga em cima. Ah. Você entendeu, Choro, porque ele fez isso? Tinha esquecido que... Ele tem um subtítulo. Dentre vários. Entre vários. Quem tá arrumando aqui mesmo? Na hora que o coelho já tá virando o timão pra esquerda. Mas a gente pode fazer a porta também. Não, vou só ativar só aí. Vou pegar essa porra que vou ativar. Opa, dá o pé. Opa, opa. A gente countera Kraken aqui, né? Como assim, velho? É, vai ter um sempre preventativo e a gente não toma Kraken nunca. Da coleta. Da coleta, cadê a tinta de Kraken? O Lagos. É, é onde? O Plane. Tinta de Kraken, verdade, hein, Churro. A gente vai fazer uma jogatina, velho. For the King. A partir de amanhã. Decorrer. Churro, você vai pegar férias? Não, né? Que feira, eu trabalhei muito dia, nem isso. Isso é engraçado. O cara tá aprendendo que o nome do Choro é Choro. Que apelido esse cara vai te dar, Choro? É, filho do David. Cabeça de gostoso. É porque eu tô pensando em colocar a cabecinha aqui. Olá. Ah, mano, tá sem as luzes. Ah, vou dropar aqui, mano. Foda-se, deixa no forte. Colecionando as lâmpadas. Quer matar o fantasma ali? Não, porque tem outra corveta player. Não. Bandeira branca. To the left! Assim que você apareceu, vai, ué. Moreste! Meu Deus, coelho. Seria filha da puta. Nossa, essa bugada de textura, hein? Mano, se pá que a corvetinha tá indo pro forte também. Foda-se. A escritura é minha? As player. Então? Tem duas? Nossa, meu irmão. A corveta tá virando pra gente. Tá, coelho, eu quero ver se é bom de manobra. Pô. Passa no meio das pedras. Se a Bela tivesse. Se não tivesse na minha frente, eu passava. Deixa eu me equipar que eu prevejo batalha. Por favor, colocar uma música de. Vai ter mesmo. Porra nenhuma, não. O Cleit já trollou já. Quase que eu fui errado? Tem uma corveta aqui na frente, ó. Ainda nem apareci, velho. Não, não apareceu, velho. Sai nadando aí, pô. Ah, seria aparecer, só que tô no load infinito da seria, tá ligado? Finally. Here we go. Fogo no buraquito. Pô, os caras é bandeira branca. Vai querer voltar neles aí ou vai pro forte? Vou ver se eu consigo me matar aqui, Bruno. Vê que eu nem consigo ver eles, mas pô, um monte de curva. Deve estar com a mãe na zona. Eu tô te ocupado.
Essa é boa também. Ele vai esquerda a cor, não forte ali, porra. Quer te perguntar, né, Shuri? Oi? Tá, né, coelho? Depois que você foi embora, eu quase esmaguei o crânio do Felipe. Esmagou o crânio de quem? Ah, do Felipe. Opa, seria você? Se não, um bergantim? Com o emissário a norte às 12 horas? Norte. É. NN. E aí, capitão? Você quer dar as ordens pro Rony? Vocês não tem bala pra ele. Vocês não tem bolas? Se você quiser, pode começar no forte. Fazer uma forte. Assim. Deixa eu pegar um tirar gosto. Creio que o Watch Hour é um forte, né? Watch Tower, sim. É, ele é mais esperto, ele tá no NN. Dropa, vai virando aí, joga o Guilherme aí pelo canhão e dá-lhe. Megzão, entra aí. Ui. Só falar, hein? Vai? Toma. Tá com o drift. Ele é esse que falou, né? Isso, seria. Pode virar um pouco. Mas... é só você virar levemente a Boreste, pô. Boreste. Aí tá me direto certinho. Já pega uma caixa depois disso. Você leva uma só, isso é mais que suficiente. Então, só uma aqui. A gente tem três. Ó, o Berga vai estar do nosso lado, hein, mano. Você tá na lua. Tá então, de grau, né? O Berga tá na Discovery Isle. Acho que é isso. O Gui pegando o couro. Discovery Isle. Isle, no caso. É Isle. É Isle? O Westermore, tanto em Isle quanto em Island. Ah, oh, meu. Professores americanos, né, velho? Oh, e dando links. Eles começaram a se mexer já, estão indo em direção oposta ali, então tá de boa. É, ele tá com medo demais. Tá dando em área o dash? Não é brabo. Tá pressão minha ou é bandeira branca? Bandeira branca. Não dá pra copiar muito bandeira, né, mas... É, sim, sim. Ele deve estar fazendo um mistério de Atena, talvez. Que deu essas linhas aí pequenas, tá ligado? Vem. Cara, spawnou muito o Iaguinho aqui, velho. Falou tipo um 6. Posso subir a velhinha. Acho que ainda dá. Mas agora dá pra subir. Tô vendo aquela mesma coisa. Ele vai ser subindo de trás já tô. Também. Sei lá no meio, um pouquinho só, pra chegar bem perto. Ai, eu tô com um pau de água. Boa, ó. Esse daí é o Iaguinho? O Iaguinho é o que... Já volto. É, tá ligado, né, Guilherme? Se a gente afundar, foi por causa desse já volto com ele. É, pelo menos dessa vez ele falou, né? É.
tá spawnando muito jaguinho, velho. Que porra é essa? Teve uma hora lá que você tomou 3 tiros seguidos de jaguinho. Mano, tinha 6 agora. Pior que se 4 acertar você, tu morre. Acho que 3. É, 3 fica com. Acho que dá 25% da vida só. Só não, né? Tira pra. Grana pra caralho. A pistola normalmente dá a minha vida. Não pensa do jaguinho na minha nerfada. Acho que é nerfada, sim. Para. Voltei pra mim, então tá boa. Oh, meu! Mano, o Berlantinho tá aí perto do forte. Não sei se ele tá na ilha do lado ou se ele tá indo pra aí. Me parece que ele tá na ilha do lado. Tô dando uma conferida aqui. Aqui eles não estão. Ainda. Não, sim. Eu não ouvi nenhum canhão atirando, então. Eles estão lá no Micobis, tá? Nossa, velho. Vou pegar uma manga aqui que eu lembrei de um bagulho muito aleatório. É, eles estão lá no Micobis, pararam lá. Tem um tio meu que é careca, a cabeça dele é meio. É meio rosa, tem uma filha de manga rosa aí. Tem muita comidinha aqui. Você ficou putaço do jogo na hora. A briga de corveta. Do forte, provavelmente. Por quê? Eu acho que eu vi um cardão. Acho que eu limpei essa porra aqui. Tá parado em um pouco. Barco daqui não dá pra ver. Não, pode ser. Confundido. Só. Gui, ontem eu assisti a entrevista do Dani Brangentini com o Guilherme Briggs. É muito boa, velho. A voz dele é muito boa. Do Daniel Brangentini, né? Não, do... o cara. Guilherme Briggs é o cara mais humilde que já vi nesse Twitter. Ah, não tem problema. Deixa eu ver aqui. 38 bolitas. Se eu entrar nas 2, tem mais. Twitter, eu tô tendo também. O Cercal tava falando de. O Cercal falei de cachorrinho com o Tucano. Ah, o Tucano foi quando eu fiz uma receita dele, mas não foi. Sei lá. É que eu tava me dando zero agora. Série boa aí? Tá. Série boas aí? Não tinha forte. É que seria bom a gente não ficar muito longe, tá ligado? Tô vendo aqui se tem um forte perto. Ah, se alguém lutar outro forte, não pode. Mata um pra acontecer, eu morro aqui. É por isso que não quero ficar muito longe. Forte. A tática do Gui. Tem o Shark King Camp aí, o Shark King Camp é um forte. Aí já é longe de onde o Guilherme tá. Tá bem longe de onde o Guilherme tá. Coma a minhoca aí. Proteína. Acho que. Ah, o mais perto vai ser esse aqui, ó, o curral. Mesmo assim, é um pouco longe. Vamos ficar rodeando, Guilherme. Ah, vocês podem fazer. Podem lutar. Ah, tem Dagger Tooth aqui, Cleiton. Tu quer ir pra Dagger Tooth? No Outpost? Pode ser, pode ser. Um baldinho, cara. Nossa, essa banana, hein? Puta que pariu.
Qual foi o mais banano que esse como 4 pack, não foi não? Dá pra cá. Não, acho que foi salto. Não sei se. É, Clay, tu tá repetindo as músicas. Não é muitas músicas, né, Clay? Pra eu fazer uma playlist, eu tenho que gostar muito de música. Ou razoavelmente. Peraí, se você atira na arma dele. É, se tu tirar a arma dele, não conta o tiro. Estamos chegando já. Consigo ver por da maré. Pode subir. Ah, né? Se você quiser esperar um pouquinho. Olha que apareceu o nome da ilha. Olha que quase vem acontecendo uma das suas mestres do jogo. Ok. Black Spray. Tá pra esquerda aí. De trás, ficou deixando a metade da pressão. Tá controlando aí. Tem que parar do outro lado, acho que foi mais fácil. Uhum. É o tempo de chegar lá, na real. Você pegou a caixa? Peguei, pô. Pulou sem nada. Ai, só. Don't say isso. Então, ah. Ah, esse daqui, mano, esse aqui é muito forte pra lutear. Qual vai matar os Iaguinhos? Porque você tem que matar eles no swing. Pra cancelar o tiro do. Capetão. Spawnou o boss já? Não, capitão. Mas tá perto. Deixa eu chegar na minha reserva. Nossa. Como você não me pegou na barreira? Eu já lutei, já que tinha que lutear aqui na real. Mas a maioria dos baús já fica tudo no mesmo lugar. Mandei 20 balas.
Ainda tem, dá pra lutear o forte ali que o Guitar, né? Vai dar bastante coisa, verdade. Então. Problema. Que? Só tem comida. Isso tem incendiário. E não tem umas baú aí? Tem. Isso que era um problemão. Sai na maciota que tá tudo certo. Não era. Vai chegar lá na frente. Pra já. A coisa mais inconveniente do jogo começou já. La chuva. Tem que parar. Será que eu pego uma coisa aqui? Peguei. Parece que eu não tô mudando. Ah? Parece que alguém tomou bastante dano. Pra direita, ô coelho. É, o barco foi sozinho, sabe? Sozinho. É. Ele tá muito forte. A chuva segue o vento, não, né? Não. É aleatório. Eu já testei isso. Bom. E aí, a gente chega nele primeiro. Oh, na verdade, o Choro tá no maior. Tá no aleatório. Bosta. Que repete as músicas. Que? Mano, ele me deu IK. Normal, sei como que é. Estrada Full Life. Vou ter que ancorar nessa porra, velho. Vai. Tem que cair no mundo pra ele. Pior coisa, velho. Vai jogando mais pra direita, tenta parar atrás dele, eu acho mais fácil. Será que não é melhor parar em baile da torre? Ah, para aí, velho. Basta morrer, velho. Ah, começou a rodar o... Vai passar no fundo? Não, pedra. Toma. Toma. Foi de boa aí? Toma de novo. Fica Flinston, então. Ok, saltando, peraí, por favor. Obrigado.
Gente, né? Fala aí. Por nada não, mas arpão. Que jeito. Ah, alguém tenta se matar pra tempestade, velho. Tô... tô mal hype. Nossa, eu tô aqui com... com a espadinha. Também, né? Tô com pouca vida, se você tá mal hype. A tempestade vai passar de trivela, né, gente? Não vai passar por... é, já pega um raio em mim, sapato. Caraca! Morre não? Nossa, Dali, acho que eu tô bom. Onda. Eu tô sem fogo. Por isso que tava ali lá no povo e já sumiu. Não tô vendo mais deles. É, se tomar um rei também morre. Pega a espada aí, irmão. Para a raio, pai? É. Eu falo nisso, eu vou adicionar para a raio no Minecraft. Oi? Vou adicionar para a raio no Minecraft? Sim, é o bloco de cobre lá. Ah, real. Caiu do lado aqui, filha da puta. Ih, uma banana. Essa música mesmo não tocou. Anterior também tinha tocado. Tá, tem que saber pra seguir, não vou tomar raio. Essa é aquela música que você tinha falado. É, acho que ele não vai tomar mais, mano. Então, vai, irmão. Longe, velho. Esse lago. Cara, o Kaique é a pessoa que eu conheço que mais chora pra jogos. Por ser ruim, tá ligado? Pra fazer o quê? Kaique, tá chorando pra jogar. Eu falo que o Cia não tem mecânica nenhuma de combate. É que o... é que os esqueletos não... mano... deve ser. Continuando. Oi? Tá bom, que isso? Ah, morri em Cleiton. Quê? Eu caí lá de cima. Ô, burra, fez mãe, buraco que... nossa barca? Tá, não, mas que foi isso, velho? O que você continua falando do Kaique? Eu tava falando que o jogo não tem mecânica. Não é que ele não tem mecânica. Porque a mecânica dele é simples. Até demais. Esse aí ia falar alguma coisa do esqueleto.
Você falou que o combate do Skrull não faz sentido, porque o Skrull deu muito dano. Aqui ele tá fazendo as missões mais difíceis, ele for fazer as missões do nível dele, não dá porra nenhuma de dano e morre do hit. Vou pôr. Boa noite. Ui! Mano, esse bagulho da IK não faz sentido, velho. É o terceiro IK que eu tomo. Levanta! Deu tempo. Mano, a reanimação desse jogo é engraçado. Fica com a mãozinha. Acabou? Aham. Uhum. Consegue aproximar mais? É, acho que era mais fácil. Pra tu, no caso, né? Mas se colocar só um pouco mais pra frente, dá puxada aqui, ó. Talvez. Tá lá no quarto. Dá pra depositar tudo? Já tá no... O papelzinho já tá lá. Essa é a música, Cris? Não. Chapa esquisita. Vamos verificar se a carga tá aí. Tava verificando se a carga tava no baú. Essa música é muito ruim, velho. Acho que vai faltar uma cor, Betting. Aham. Era essa música. Vamos ver se é a melhor música já feita. É a melhor música feita. É boa, boa. O problema é que a outra foi tocada, né? Aí, aí essa daqui não vai ter mais efeito pro choro. A original já foi tocada, né? O que custa ouvir o remix depois da original? É que no caso o remix é muito melhor que o original. Sim, muito melhor, é porque... Mas se fosse tipo um meio... Quando tem que fazer, não faz. Mas você não reclama não, que eu faço. Vapo, vapo. Cara, deixa uma câmera aqui, deixa. Não. Que isso? Ah, oh, não, Clay. Não, essa maré, velho. Sério que fica no oi, oi, oi. É. Esse é o Colombo 2.0. E aí, você que falou quem criou o Colombo e quem mandou oi, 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 oi. Ah, oi, não, infinito. Não, não.
Ah, pode ser, o cara, sei lá, talvez o cara seja surdo, ele fica, oi! Ai! Oi! Oi! Oi, o cara é rico, vai ter uma pá de ouro. Quem sou você? Quem sou? Bro, falando desse cara é muito bom. Mano do céu. Olha pra ele, consegue. No Man's Skies. Vamos baixar. Se vocês jogarem isso em mim, eu vou ficar puto. Cadê? Achei! Ah, era o de ouro, mano! Achei que era música, velho! E aí, Cleiton, aí você tá zoando a firma, mano. Você pegou, nós escutando o som e não vi. Porra, Cleiton. Isso aí dá muito ouro. Caralho, velho, tanto tempo sem escutar essa porra. Porra, Cleiton, aí você zoou nós, mano. Dá muito ouro, Gui, esse sacolinho. Não, não é de ouro, não, velho, do dinheiro pago do jogo. Ah. Ganhou quantas? Eu nem vi quanto ganhou. Mas não fez. Não fez. Ah, ok, tá aí não. Fez sim. Fez? Fez, eu fiz. Eu achei que eu não tinha matado, mas matei. Acho que deu 140. Caraca. Mas varia muito. Tem uma vez que eu peguei, o Gui pegou muito, velho. Tem uma vez que eu matei um inscrito. Mas aquela vez eu indo louco, a gente tava fazendo um KGB. Aí eu brotou o esqueleto, eu peguei 400, 500 moedas, né? 500 moedas, velho. Tava eu, o Thiago e o Jorge. Os caras nem chamam. O que é essa caixinha aí? Presente. Drobão. Mas nem viaja pra vender. Ui! Caraca, aí tem confiança no arpão, fica com a mão estendida. A gente pode vender e continuar andando. Mas nossa, spawnou o evento do barco, então. Quer ver se tem algum inseto lá. Tem, nossa, tem dois. Aí, dá inclusive um é Reaper. Bora afundar, hein? Bora vender as coisas então. Então, o outro bergantinho que a gente tinha visto, ele tá parado no meio do céu. Ele é o quê? Não tem como saber. Onde que é o No Man's Skies? Na Steam ou na Epic? Não lembro. Na Game Pass. Ah, no Game Pass, tá certo. Não, eu só perguntei, só tem que saber escolher o dia. Vou ver, porque às vezes dá pra jogar com, sei lá, mil pessoas na party e fica mais nice ainda. Nem sei se a máquina aqui roda, vamos ver. Cara, não vê aí a especificação do Man's Sky, mas acho que não é um jogo muito pesado assim não. Talvez exija bastante processador. Muito o quê? Processador. Ah, sim. Tem muita física. Mas o Shortão é 7. Parece que a terceira geração deve aguentar. Ele pede. O segundo Google, ele pede um i3, 8GB de RAM, uma GTX 480. É, pede normal, velho. Bem de boa. 10GB de espaço. O lance é que ele é um subnáutica, só que no espaço. Uhum. Ela é levinha. Não, mas pera, esse aqui é de 2016. Mas é a mesma coisa, Choro. Mesma coisa. Acho que se eu abrir o Xbox aqui não vai ter problema. Se o coelho cair, com o PM. Baixo, se eu cair. Mentira. Não tem como bater nada não. Abre na Steam e vê o cabaço. Ah, agora já abri aqui. É só a loja.
Não caiu, não. O emissário parou em Santuário. Ele tá do nosso lado, eu vi ele passando. E o outro não? O outro tava engolindo os grupos. É, aqui tá diferente já, Cleiton. Pra quanto? Mano, é diferente de mexer no Xbox. Ele, tá sentindo, né? Ele tá pedindo de placa de vídeo pelo menos uma GTX 660. Eu vou falar que faz mais sentido. Porém, eu nunca. Eu não joguei gameplay do Menos Pés do atual. É o mesmo jogo, só que com mais coisas. Pode ser o mesmo jogo, só que tipo, antes era muito mal otimizado. Só que isso é no. No tem mínimo. Outro Bergantin. Entre Suíça 2, depois dele. O recomendado é uma GTX 1060. E pelo menos 2 GB de memória de vídeo. Acho que aqui só tem um. Memória de vídeo é abaixo do padrão da produção de placa de vídeo atual. É. Aqui tem 6, né? Não sei. Na verdade, o padrão é tipo de 6 pra cima. Não, eu acho que a 1650 ela é 4 GB. Mas é porque ela é mais antiga, um pouco mais antiga. Ah, 1650 é tipo 2018, parece. Começo de 2019. Mas! As placas da. Coelho, vem pra direita. Okay. Não, pode ir reto. Confundi. Então, mas é que tipo a. A AMD, por exemplo, a placa dela. Acho que é a RX5500XT, que é a. Que deveria competir com a 1650. Ela tem 8 GB de memória. Vou pôr pra baixo. Cara, daqui a pouco a AMD vai pegar o mercado também de placa de vídeo, velho. Porque o processador eles já passaram já. Não dá pra pôr. Mano. Então, mas o processador da AMD tá melhor que os da Intel já? Sempre já. Foram, tipo assim. Quase sempre foram melhores que os da Intel. Sempre. Eles aqueciam muito. Esse era o problema deles, mas hoje em dia não. Em questão de memória, cache, núcleos, a AMD quase sempre vai superar. Ô Gui, ele custa R$222,45 no Xbox. Caralho. Muito caro, velho. Cia custa 150, velho. Custa 70 na Steam. Pô, mas o Cia é mais recente. Porra, de 2018. Não me esquece de 2016. Porra, 2 anos de diferença não são R$70. Vou ver na Steam. Você tá maluco? Certeza que é mais barato na Steam. Na Steam deve ser tipo R$60. No máximo 100. Mano, 222 conto não dá. Mas ele é caro assim porque justamente porque já tem no Game Pass, porra. É, então, pra gente incentivar a comprar o passe, né? É, comprar o passe, exato. Nossa, R$70. Por isso que o Cia também não abaixa o preço, nem vai abaixar. Na Xbox. Ah, boa noite, pai. Boa noite, pai. Como que tá o trailer atual? Eu não tô recebendo gold. Hã? Não tô recebendo gold. Como assim? Eu tô. Não, tô recebendo gold, Deus, que vocês estão vendo. Aqui eu tô. É, mas eu tava assim também na última vez, né, jogou, eu não tava recebendo. É, mas é só você se matar aqui dos bugs. São os bugs do náufrago aqui, velho. Que fase. Cada um vai ter sua nave? Sim. Aham. A premissa do jogo, já quando ele saiu, era muito boa, porque tipo parece que os mundos... basicamente infinito, o algoritmo que gera deixa cada mundo um muito diferente do outro.
Só que o, quando o jogo lançou era só isso. Já gostei, tem Mac. Era uns mundo vazio. Tem o quê? Mac. É, Juqueira? É. Eita, tem um... Que isso? Tem o meu cão do Star Wars. Cara, acho muito bosta que tipo, não existe, não tem um RPG muito bom de mundo aberto. E MMO não. O único que você vai achar vai ser o WoW. De ação. É o único. O Genshin era pra ser decente, mas eu ele não é RPG, uma merda. Genshin não é RPG, cara. Era pra ser. Seria bem mais divertido. Você não tem árvore de skill, não tem nada, velho. Não, mas o RPG é um roleplay, né? O Genshin é um roleplay. Você tem árvore de. Quer dizer, você não tem uma árvore de skill, mas você pode upar suas skills. Ele é pra pegar dinheiro, senhor. É isso que ele fez. Pra ser sincero, eu não gosto muito do Genshin. Eu acho que a história é meio. É, e o combate é meio. São os dois que se importam na RPG. É, Cleto, pra ver se no No Man's Sky vai ter alguns lugares que são mistérios, enigmas. Tô vendo aqui. Tipo, quero tirar a racha de aeronave, somente apenas. Tipo, Shadow of Mordor, não tem mais, até onde eu joguei, não tem uma história muito presente, porque o combate é muito bom. No Man's Sky, na Steam. Mundo aberto, sobrevivência em mundo aberto. Só como isso. Tá a avaliação dele? Na Steam? Na Steam. Extremamente positivos. Olha isso, mano. Se pega isso em 2016, mano. Se pega isso em 2016, você não tem ideia. Só reembolso. Nossa, 12 de agosto de 2016, caraca. Eu lembro de ver um vídeo do Edu. Falando que o jogo tava muito ruim. O Edu falar que um jogo tá muito ruim, o jogo vai ficar muito ruim. Uuuuh. É, cara, Edu. Ah, tá. Tipo, é verdade. Claramente ele fala, tipo, esse jogo aqui tá muito ruim. O cara jogou Watch Dogs e falou que tava bom. Ah, mas acho que isso não é um jogo ruim. O problema é que tá igual. Na verdade, quando lançou tava pior que o Cyberpunk, né? Mas tava muito bugado. É lógico, é Ubisoft. Não, mas a Ubisoft pegou o meme depois dessa. Depois do. Não, Black Dogs. Eu vim do Assassin's Creed já. Ah, mas o Assassin's Creed, os bugs que tinha era mais a movimentação, não era tipo igual tinha do Watch Dogs, que era a física do carro pular e sair voando. Que isso, cara? Black Flag é um puta jogo, velho. Mano, eu tô doidinho pra jogar essa merda agora. É tanto que do. Cara, do Black Flag eles vão lançar um jogo novo, velho. De piratas. Você que tá. Atrasado faz um tempo já. Ok, eu falei, você tem mais de 4 mil extremamente positivos. É, mano, porque o jogo tomou muita atualização, muita atualização, colocando conteúdo. E o... E a... Tem 150 mil neutras. Bota, fechou. Essa Hello Games fez mais o quê? Não, esse bolo tá aberto. Não sobrando. O que você disse? A desenvolvedora do No Man's Sky. Eu só conheci ela só pelo No Man's Sky, só. Ela tem mais dois jogos, né? É Halo Games. Qual os jogos? São The Last Campfire e Joy Danger 2 The Movie. Eu conheço o No Man's Sky, só. Não é Halo, é Halo. Halo Games. O Halo também é óbvio, né, Shuri? Pô. Olha o minhocão do... Babo. Eu acertei. Que bom, Shuri, pô. Falei, se tiver customização de personagem, você vai ter que ir um dia. Acho que na real não tem não. Acho que acabou de vender as coisas, acabou não. Não, não tem muita coisa.
Acho que mais umas 4 ou 5 viagens pra ficar batendo. Pare. De cada um? Não, é porra. O jogo de hoje da Epic Games bem bosta. Nem tanto, mas... Você pegou? Mesmo, tipo, eu tenho muito jogo, eu devo ter uns 30 jogos na época. Eu não. Eu devo ter jogado 4. Eu tenho um Watch Dogs 2 pra jogar ainda. Ah, eu também tenho. Watch Dogs. Eu tenho Watch Dogs na. No... Okay, você viu que os jogos da EA agora tá no Game Pass, mano? Vi. EA? Agora ele foi comprado pela Microsoft. Foi? É, mas a EA já tinha o próprio Game Pass já, só que o jogo da EA é de meme, né? Não, pô, os jogos da... Agora eu lembrei, tipo, Dragon Age Inquisition é da EA também. Meu Deus, tem dois barcos chegando aqui, velho. Sim, eu falei que tem. Meu caralho, pô. Gameplay 2020. Solta lá, Cleide. Solta o arpão lá na frente. Arpão? É, solta. Aí, calma, vai manobrando aí que eu vou tentar encher mais esse daqui, vou vazar. Eu vou ver o início da gameplay aqui, do No Man's Sky. Ele é o Inside Reaper. É, é o Inside Reaper e o outro. O outro emissário também tá top, tá atrás. Pulei aqui na. Faltou poucas coisas. Isso que deve dar pra vender. Vou pegar as coisas na memória aqui. Por que que. Ah, dos jogos que eu tenho da Steam. Da Epic, eu só joguei o GTA, o Ark eu testei. Tem tiro já, hein? Não tô no marco não, hein, rapaziada. Sabe, sabe. Até só que... Sendo fora eles, é. Só tem um só bergantinho atrás da gente, o outro tá meio posto. Mano, ele usou de mim. Não, ele usou de mim. Barco de. Ah, pena. Vou virar tudo pra direita aqui. É a Atena? Ah, imaginei isso. Fantástico. Eu vou pegar. Ah, meu gol de novo agora. Onde ele está? Atrás de nós. Ai, pra direita. Segundo o cara aqui, o No Man's Sky tem um modo de desempenho. Vira a vela tudo pra direita aí. Harvest Master. Chegou agora o depósito das moedas antigas. Tá aí, como é fácil pra pular nele, se quiser tentar. Não, é barco de Atena, não. Não sei que era, porque a vela tava rasgada. Eles já viraram de novo, eu não vou alcançar. Não tem nada aqui. Vira pra esquerda, agora vocês vão. Ou vocês têm que dar bala ou a gente vai tomar. Não vai dar bala. Dava pra pegar, Ing. Porra, joguei o passei. Dava pra pegar o passei. Por que você põe o seu débil mental? Não vai trocar com os caras aqui. Não, socorre só. Socorre, velho. Agora vai pra. Não, você vai pra frente dele muito rápido. Não dá não. Cleit, se tiver como construir base, vamos fazer a nave do Among. Tentar pegar a venda. Só um ruim de mim, hein? Ei! Eu te pego, velho. Que joguei muito. Eu conserto mais. Caiu? Caiu, velho, vai. O que você acha, Clayton? Não levantou, velho. Não levantou tudo. Faltou um pouquinho. Não vai dar, pô. No espaço, eu acho que não tem como fazer base no espaço. Não é no espaço. Se tiver, melhor, mas... Não, tem como, acho que no espaço tem não. Olha que da hora, quando entra na nave. Porra, tem dois bergantinhos atrás de nós, sim, Cleiton, se não tirou os da fundo. Tá? Ó, então vi outro no fundo. Tá. Eu
Quer, passar, quer voltar pra Reaper e baixar nessa bandeira ou nem? Não. Pra que baixaria, velho? Pra dar 7 mil de gold? Ah, vai pros caras não pegar, pô. Pelo menos nós tira deles, se nós acumular. Ah, sé. Tá bom, filho. Só ajeita a vela aí e vai ter lucro pra eles. Mano, não é possível, velho. O cara é um. O cara que tá pilotando é um gênio, né? Ah não, é a gente que tá indo pro lado oposto. Quer que eu viro pra dar pra tirar nele, mano? Acho que dá, na real. Então pô, tu virei. Ele atirou um cara. Vou virar pro cara não pegar o barco. Acertou o mastro. Ah, o cara não pegou o barco. É, só que agora eles vão pegar o barco. Ele fudeu. Meu Deus, tem outro barco aí na direita. Sem bola. Eu tenho. Passou lotado também. Será que isso é em aliança, essa porra aí? Porra, não é possível, velho. Não, calma, atirou no outro, velho. E aí, coelho? Relaxa, relaxa. Esse dubstep, hein? Passa não, entre elas, viu? Oi? Passa entre elas. Puxa o Narpon aí, não vai dar tempo de voltar o barco. Ah, sim, a vela de trás tá levantada. Voltei. Boa. Peraí, deixa eu colocar o bicho na rede. Pode puxar, pode puxar, pode puxar. Ih, soltou, soltou. É bem, vai virar pra direita? Ah, eu sou um trecando lá atrás, eu preciso mijar. Ah, então sai. Deixa o Guilherme mijar, então. A gente sai pela esquerda, pela aquela ilha. Só vira normal, na moral. Que isso, é retirada estratégica. Na verdade, a gente vai voltar pra treta. Pouco tarde. É, vai jogando pra esquerda aí que dá tempo pro Guilherme. É, já vai voltar. Entrar no evento, viu? Hã? Joga vai? Ela pra direita, então. Joga ela tudo pra direita. É que pariu. É pior que eu imaginei. Acho que eu vou de base. É de base, choro. Fora. Isso aí trabalha amanhã, mano. Levar a sério. Posso ser mandado embora, mano. Sou um novo homem. Aliviado. Ah, nossa. Ah, já tá voltar ela já. Onde a gente tá? Cara, a gente tá no meu lugar. Pô, mas vai voltar pra treta, pô. Tá licença. Música de batalha. Tarara, tararara, tararara, tarara, tararara, tarara, eu não vi outro barco não, velho. Acho que afundou outro barco. Algum barco afundou. É, esse barco afundou. O Bragantino tá parado. É, vira aí, vira aí. Tô virando, salve a vela da frente. Espera, salve agora não. Tem que começar a dar, você pode ver. Tan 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 taran. Vai, Cleiton, põe aí a música do Prescrito. Música de batalha. Tem um barquinho a rema ali do lado dele. Você viu, Cleiton? Salve a galera da frente, salve a galera da frente. Agora tem Zen, né, ô seu bicho do caralho? Como ele é tóxico. É um bota, né? O que ele falou? O cara falou, agora vocês veem seus bichos do caralho. Vamos correr, quer ver? Tem que baixar de novo, né? Então, você pegou, você pegou o barco aqui? Você pegou? Não. Ah, mano, tinha três caras campeando, velho. Pode é isso, velho. Vai tomar muita bala. Vai pra caralho mesmo. Tem dois só no barco dele.
tomei uma bala, filho da puta. Eu ganhei o Master, mano. Tem que ser muito colado com eles. Eu desmobei o Master deles. Ó, o Master deles foi virado. O Guilherme tá voltando aí? Tô. A gente tá pegando um pouco? Vou consertar aqui embaixo, querido. Não. Vem aí, eu vou consertando aqui. Aí já arrumou, já. Já arrumei, sim. Ué, eu tô ali dentro do... Ele só faz de nós, só vai valer da Estrela Negra, eu consigo ver o chat? Eu restrito? Vem. Oh, caramba. Cara, ele jogou perto aquela ali. Cara, que boa. Mano, tem uma arquinha emo aqui do lado. Ih, subiu um. Ancora. Ah, mano, a âncora tá quebrada, velho. Eu morri. É, foda. Eu ofereci por... Vê a escada, cara. Tô subindo, velho. Ele deve ter subido, eu não tô estando só no jogo. Você quer subir a âncora ou nem? Que isso? Tomei K, velho. É, afunda. Dá escada. E agora, seus bichos? Vocês vão fugir, seus bosta? Tomei K, mano. Dá escada. A música broxa. Cadê ele? Acabou a jogatina de hoje. O IK que nós tomou foi de bala de canhão? Foi isso mesmo? Não foi. Calvos 2? Tô zoando. Vou sair aqui. Até amanhã. Ele vai fazer.